Famílias do Meu Brasil Varonil. 2021 bombou com vários filmes nos cinemas e nos streams, revezando entre surpresas, decepções, não era isso tudo, o que é isso, deu sono, vou desligar e pariu, foi f***. Por isso que depois das melhores séries, agora vamos mostrar os 10 melhores filmes de 2021, lembrando sempre que não somos críticos nem especialistas em cinema e TV, mas sim apaixonados pela sétima arte, dando somente nossa opinião. Eu sou SG Marques e esse é o Marquezone TV. Seja muito bem-vindo ao nosso canal, você que é novo por aqui, e inscreva-se para não perder nenhuma novidade que postamos toda semana. Show? Então vamos lá. Décimo lugar, Sem Remorso. Spin-off da série de filmes de Jack Ryan, esse filme estava para ser produzido desde 1993, quando o livro de Tom Clancy foi publicado. John Kelly, um SEAL da Marinha dos Estados Unidos, parte para uma vingança depois que sua esposa grávida e membros de sua unidade são mortos por assassinos russos. Apesar de clichê, as cenas de ação são dignas dos filmes dos anos 90 e compensa as quase 2 horas para assistir. No filme estão Michael B. Jordan, Jamie Bell e Guy Pearce. Nono lugar, Sete Prisioneiros. Sistema de exploração e as feridas profundas da desigualdade social no Brasil são o pano de fundo dessa história em que um jovem que sai do interior em busca de uma oportunidade de trabalho na cidade grande acaba sendo vítima de um sistema de trabalho com condições próximas à escravidão em um ferro velho, administrado pelo personagem do excelente Rodrigo Santoro. O trabalho dele e o de Christian Malheiros foi excelente e elogiado por vários críticos. Será que um dia finalmente veremos o Rodrigo disputando um Oscar de melhor ator? Entrega pra fechar hoje, hein? Acelera aí. Ainda não terminamos nosso almoço, Luca. Fizemos mais de 30 entregas essa semana e não recebemos nada. O senhor me desculpa, mas eu vou terminar meu almoço. Vocês não receberam? Eu? Claro que vocês vão receber. Só pagar o que me deve. Até lá eu vou descontando tudo o salário de vocês. Ninguém falou nada de dívida. Aí o problema não é meu. Oitavo lugar. A família Mitchell e a revolta das máquinas. Uma revolta dos robôs interrompe a viagem da família Mitchell. Agora o destino da raça humana está nas mãos deles, os Mitchell, a família mais estranha do mundo. Esse é o resumo dessa história divertida, descompromissada e perfeita. Uma obra de arte com alma. Melhor, gente, para! O que uma família equilibrada faria agora? Nós treinamos para isso. Jim, você vai por cima, eu vou por baixo. Prontos? Eu amo muito vocês. Formação borboleta! Família é tudo! Vai pra lá! Sétimo lugar, Eternos. Criados pelo lendário Jack Kirby na década de 70, Eternos são seres alienígenas poderosos, uma raça modificada geneticamente pelos deuses espaciais, conhecidos como Celestiais, que dão vida ao universo. Dotados de características como imortalidade e manipulação de energia cósmica, o grupo foi enviado à Terra para proteger os humanos dos Deviantes, seus principais e brutais inimigos. Desde então, vive há 7 mil anos na Terra protegendo a humanidade. Ao mesmo tempo, eles foram instruídos a não se intrometer em guerras humanas, por isso ficaram ausentes quando Thanos apagou a existência de metade dos seres, por exemplo. Não tem um ritmo igual aos outros filmes do MCU. Mas agora é outra fase, a fase 4. Em que mostra de onde veio esses seres fantásticos, sendo o projeto mais diferente da Marvel. Mas nem por isso tão ruim assim. Icarus! Evening, ladies. Sexto lugar, Ataque dos Cães. Inveja, machismo,
alcoolismo e uma verdade retraída pelo medo da sociedade da época em que o preconceito era muito mais forte do que nos dias atuais. Tudo isso está nesse excelente filme com o ótimo Benedict Cumberbatch, que com certeza vai estar na lista do Oscar esse ano. Fazendeiro durão arruma problemas com a nova esposa do irmão e seu filho adolescente, até que antigos segredos vêm à tona. No filme também estão Christian Dust e Jesse Plemons. Quinto lugar, Liga da Justiça de Zack Snyder. Apesar de ter 4 horas de duração, Snyder conseguiu colocar nos eixos e encaixar as pontas soltas da história de 2017, ficando referências diretas dos quadrinhos, bem escrita, com um bom ritmo e respeitando todos os personagens como deve ser. Eu disse que o filme teve 4 horas? Não sei. Quando eu assisti, eu tava tão bom que eu nem vi o tempo passar. Tomara que venha a continuação, porque eu acho que o Zack não vai parar por aí, hein? Para conquistar, as três caixas precisam sincronizar e se unir para formar a unidade. A unidade purifica o planeta com fogo e ele é transformado numa cópia do mundo do inimigo. Os que sobreviverem viram servos de Darkseid. Existem, mas não têm vida. Para demônios. Amazonas! Quarto lugar. 007 Sem Tempo para Morrer. Daniel Craig fecha o seu ciclo como o espião mais famoso do mundo de forma primorosa. Tentam sempre nos fazer acreditar que um agente secreto se aposenta. Ha, tá. Cenas de ação dignas do personagem, várias reviravoltas e boas sacadas de humor na hora certa nos fazem crer que Craig terminou seu trabalho com chave de ouro. Agora, quem será o próximo a encarar esse desafio? Faça suas apostas. Parar com você. Dois eliminamos pessoas para tornar o mundo um lugar melhor. Eu só quero ser mais organizado. Terceiro lugar, Anônimo. O que ficamos perplexos nesse filme foi ver que o ator Bob Odenkirk, o advogado Saul Goodman das séries Breaking Bad e Better Call Saul, atuando e muito bem num filme de ação estilo John Wick. Mas se pensa que esse filme está pegando carona no sucesso de Wick, vai quebrar a cara, meu amigo. Que o Bob tem carisma e de sobra, faz o seu próprio estilo e diverte a gente com cenas de lutas fantásticas. Pode ter certeza que vamos ver ele e o Keanu Reeves juntos no mesmo filme algum dia. Quer apostar? No filme também está Christopher Lloyd. Segundo lugar, O Lugar Silencioso 2. É difícil uma continuação manter o nível do primeiro e ser melhor, mas é isso que acontece aqui, quando a tensão é muito mais intensa, sempre mantendo o ritmo do primeiro filme. Nesse, claro, é explicado como aconteceu a invasão, mas com a mesma luta pela sobrevivência e descobrindo que os monstros não são somente as criaturas. No filme estão Emily Blunt, Cillian Murphy e John Krasinski. Mas antes do primeiro lugar, gostaria de te mostrar a oportunidade de ganhar sua liberdade profissional, pessoal e financeira sendo um analista de tráfego pago. Não sabe o que é isso? Eu mesmo uso esse profissional para fazer anúncios pagos e buscar visitantes qualificados, como você, por exemplo. Esse profissional está escasso no mercado digital e as empresas estão brigando e muito quando acham algum disponível. E esse profissional tem ótimos ganhos, fixo e comissão, além de poder trabalhar home office na sua casa se quiser. Ficou curioso de saber mais? Então clica no link da descrição e entre nessa briga das empresas por você. Primeiro lugar,
Homem-Aranha sem volta pra casa. Só aquela expectativa de que o filme teria os três Homem-Aranhas do cinema já deixou a gente empolgado. Quando confirmou então, épico, diálogos inteligentes e engraçados, e um fechamento mágico e merecido da trilogia do novo Homem-Aranha. Que venham mais surpresas, MCU! Olá, Peter. Oi? Dwayne? Do I know you? What have you done with my machine? Your machine? I don't know what you're talking about. I don't know. What machine? Do you want to play games? Catch! Don't worry, ma'am! I'm coming! Comenta aqui embaixo qual é o melhor filme de 2021 para você, envie sua lista e dá um like aí se gostou do vídeo, família. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares e faça parte da família Marquezone se inscrevendo no canal e ativando o sininho para não perder os próximos vídeos. Show? Valeu pela força, partiu!